Olha, my friends, achei parecida com essa, ó. Base aqua hidratante. Achei um pouco parecida. Consistência, sabe? O jeito que ela se adaptou na pele. Achei bem parecida. Depois eu faço uma comparação para vocês, tá? Bem detalhada de um lado e do outro. Mas eu achei parecida com a base aqua hidratante da Quintis Berenice. Achei bem parecida, tá? Mas aí eu vou fazer o vídeo, né? Ela tem FPS 15, a da Avon tem FPS 20. Eu paguei na base da Berenice, eu paguei R$ 74. Da Avon eu paguei, né, preço de revendedora, mas ela é R$ 20, R$ 25. Só que essa aqui promete ter bastante antioxidantes com nutrientes de água de coco, né? Também. E a base aqua hidratante ácido hialurônico, né? Ela tem esse ácido hialurônico. Então, eu queria mostrar para vocês. Eu uso a cor 2 da Candice Berenice. Da Avon, eu uso a 220NQ, tá? Essa aqui, eu vou fazer uma comparação para vocês, bem detalhada, né? Aí, quem gosta da Candice Berenice Aqua vai gostar da base, né? Natural Real da Avon, my friends. Vou fazer uma resenha super mega detalhada, porque daí é um bom custo-benefício para quem gasta 74 nessa, né? Estar usando essa no dia a dia, né? Vai economizar bastante também. Beijos. Até outro vídeo. Tchau.